Lula, Almer, Areneco, Brasília, a mesma carta, Mepi, Florinha, a mesma né? E a mesma, cara, me fundi, boi, né? A cama, me pedi, duro. Fundi, boi, né? A cama, a cama, a né? Que já vai ter bem a frente. Mesma, com mesma, baga bem ali. Gá, com me cortagão, me fundi, cortagão, né? Pô, marca bem, gá, imã, com mesma, fuga. Yeah.